Como é que é, pessoal? Aqui sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez, WWE 2, capa de 7 mais um episódio da nossa série favorita no canal, meus amigos. O Bárbaro está de volta, domingo, aqui para vocês, presente, mais que presente, de volta, pronto para quê? Para ganhar, amigos, claro que sim. Ontem vi o episódio de ontem, Baron Blade castigou o Bárbaro com uma pesada derrota, depois daquele combate contra Finn Balor que saiu na sexta-feira. Amigos, isso é importante que vocês vejam os vídeos todos, para que acompanhem, porque percebam a história e vale a pena. Por isso, se não viste os últimos episódios, vai ver antes de continuares. Mas como eu sei que tu já viste, vamos embora para o novo episódio. Amigos, lembrando a vocês, já estamos na quinta posição, United States Motherfuckings. Amigos, e vocês já escolheram o novo truque Motherfuckings para o Bárbaro. Aliás, os dois finishers mais votados por vocês nos últimos episódios. E vão ser quais? Vocês vão ver em combate. Vamos embora. Oh my god, Baron Corbin, Rusev. É o primeiro combate da noite em SmackDown. Rusev a levar a melhor. Tyson Kidd, Zack Ryder a ganhar. Brody Tyson, Liz Chandler. Brody Tyson, Big Cass, Enzo Amore contra Bubba Ray Dudley e Devon Dudley. Os Dudley perdem. Neville, Ed Slater, Neville, exatamente, Jack Swagger, AJ Styles, Dolph Ziggler, Alberto Del Rio, não, Ziggler a ganhar, e seus o Bárbaro contra Baron Blade. Parece que o Finn Balor ficou mesmo muito maltratado, nem aparece aqui no cartaz desta SmackDown. Vamos embora, amigos, para o nosso combate. O Bárbaro, ele é o Bárbaro. Vamos lá embora, amigos, não se esqueçam de deixar o likezão, partilhar com os vossos amigos. Vamos lá aqui ao rematch contra Baron Blade, com os dois novos finishers ainda por desvendar. Vocês não... Aliás, quatro novos finishers, amigos. Há dois finishers para dentro do ring e há dois finishers para fora do ring. Vocês não os vão conhecer já hoje todos, provavelmente, mas pelo menos um deles irá ser desvendado. Os outros, com o tempo, vocês irão ver, são dos 4 mais votados. Houve um que foi muito votado por vocês nos comentários, amigos, que era o School Crush Finale, uma cena assim. O Seus não encontrou esse ataque, não sei porquê, mas vou tentar procurar melhor. Se o encontrar, irei então depois aplicar aqui no Bárbaro, porque também foi muito votado. E aqui o Bárbaro a falhar um ataque. Bárbaro que agora recuperou, né? Daquele evento maluco em que teve dois combates muito difíceis. Oh my god! Inzaguirre, né? Acho que é esse atraque. É um atraque que tu me saíste. Um grande atraque, Sils. Oh god! O Bárbaro já prepara as suas especialidades. Aquela refeiçãozinha que os seus adversários tanto gostam. E Baron Blade está bastante marcado. Bárbaro aqui castigar. Oh! Baron Blade, que já conhece as signatures do Bárbaro, a vir bem preparado para o combate. E que combate é este, amigos? Oh, man! Leg drop! Oh! One salt! E, meus amigos, será que
O Barber consegue. Spin Barbarian. E agora? A abrir a cabeça. Sem piedade. O ataque mais votado por vocês nos comentários, amigos. Oh, aqui, vai buscar. O Bárbaro tem novo finisher. Pode finalizar Baron Blade. 1, 2, 3. Of course, ele finaliza. Winner by way of pinfall, amigos. E a vingança está consumada. Não saiam dos vossos lugares porque nós temos novo combate. Hoje é domingo especial, dois combates do mesmo episódio. Porque vocês merecem, porque vocês continuem a apoiar todos os dias a série no canal do Silce. Amigos, vamos lá embora deixar o likezão. Oh God, The Barbarian está feitinho, amigos. Survivor Series, nós vamos ter Survivor Series. Não é hoje, amigos, não é hoje. Ou é hoje? Não é hoje, mas amanhã, segunda-feira, vamos ter um episódio épico de Survivor Series. Oh my God, amigos, carrega nesse botão do like, quem já queria ver isso hoje, mas o Silce não vai conseguir trazer. Vamos ter logo NBA, provavelmente, e FIFA, a mesma dose do dia passado, amigos, onde tivemos WWE. NBA, amigos, atenção, o NBA é repetido, na sexta-feira ele saiu, isto quando eu digo é repetido, ele não é repetido, amigos, o vídeo tinha 300 views, ele saiu ao mesmo tempo que WWE na sexta-feira, os mais atentos ao canal certamente devem ter reparado que o vídeo saiu na hora errada, e o Silce cancelou, tinha 300 e poucas views, destes 300 views, vá, 50 viram um vídeo, deve ter sido, não acredito que tenha visto mais o vídeo todo, então, o Silce cancelou o vídeo e acabei por pôr ontem. Se o FIFA, SBCs e provavelmente hoje temos a mesma dose, não sei. Mas provavelmente vocês fiquem atentos e durante a tarde vamos ter mais videozinhos das outras séries do Silce. Agora, o que é que nós vamos ter? É Kevin Owens, amigos. Kevin Owens que está no ranking. Que está no ranking, amigos. Eu não quero estar a mentir, até vos vou mostrar. Ele está no ranking para o United States. E está no number 2. Está no number 2. E é onde nós queremos estar. No Survivor Series nós dificilmente vamos conseguir uma rivalidade contra o Finn Balor. Mas, se o Finn Balor lutar... Não luta. Ele não luta mesmo por causa disso, amigos. Ok. Não faz mal, amigos. Ainda não vai ser neste pay-per-view, mas há de ser no próximo. Há de ser já no próximo. Nós já estamos bem subidos, já estamos aqui na posição. Se conseguimos uma vitória contra o Kevin Owens, provavelmente poderemos subir no ranking. Não sei. Vai ser difícil ganhar, mas agora com os novos finishers, o Bárbaro ainda está mais forte. Vamos embora para o combate, ver o que é que isto vai dar, amigos. Oh yeah, que combate logo a abrir este main event. Brock Lesnar contra Curtis Axel. É sempre o Brock Lesnar a aquecer as mãos. Obviamente ganhou Jack Swagger, Stardust. Jack Swagger, não Stardust a surpreender. Budalas, Alexander Budalas. Mark Henry, Tyson Kidd. Mark Henry, não Tyson Kidd a limpar. Atenção, os Usos estão de volta. Connor contra e Vitor. Connor e Vitor contra os Usos. Aposto nos Usos. E eles ganham. Randy Orton, Zack Ryder. Aposto no Randy, ele ganha também. Temos agora o nosso combate e depois um combate entre o Kane e o John Cena, que vocês certamente irão querer saber quem vence logo a seguir ao nosso combate. Vamos embora. Ah, come on, WWE. Amigos, não sei se vocês perceberam o que é que aconteceu. Eu não sei o que é que vos mostrei, mas devo ter mostrado o que o Silce viu, que foi o jogo caiu, apareceu para... porque os dados ficaram corrompidos, eu teria que criar um novo save, não podia fazer de outra maneira, amigos. Se eu carregasse não, os dados continuariam corrompidos e a gente não conseguiria arrancar o jogo. Basicamente era isso. Então, basicamente só perdemos a série toda da WWE. Ninguém morreu, amigos. Agora, tudo que tinha conquistado até agora, chapéu viola. Agora, o que é que ele faz, amigos?
deixem ideias do que é que se pode fazer. O Bárbaro não vai deixar de existir, amigos. Se eles irá criar um novo Bárbaro, o que vão ter que fazer é passar aquela fase inicial de novo, provavelmente vão fazer em off e tentar sei lá, amigos, não sei o que é que faço, amigos, sinceramente. Deixem comentários nos comentários e digam soluções para se eles fazer, deem-me ideias que eu preciso delas, e apoio, amigos, apoio, porque isto, se vos custa a vocês, a mim custa muito mais, amigos, porque gera uma carrada de horas. Nunca me aconteceu isto em nenhum WWE. Deve ser o facto também de muitas vezes a luz às vezes ir abaixo aqui em casa, e provavelmente a PlayStation também já não anda nos melhores dias, e aquele desconecto, aquele jogo ter ido abaixo, complicou tudo, amigos. Não sei o que é que vos diga, não sei o que é que vos faça, mas amigos, deixem likezão. Descansem-se, que o Suso vai voltar com o Bárbaro, mas preciso do vosso apoio. E deixem ideias, porque nós perdemos agora, perdemos o título do Tag Team. O Bárbaro vai voltar, ok. Vamos ter que fazer ele crescer de novo. Vamos acreditar que ele é o mesmo e que vai-nos voltar outra vez às vitórias, sei lá, amigo, não sei. Escrevam nos comentários se vocês estão desiludidos, se eles ainda estão mais. Eu consigo perceber um pouco o vosso lado, mas tentem perceber o meu, que ainda é bastante pior. Por isso deixem o máximo apoio possível que vocês consigam. E se querem que o Silas faça isto tudo de novo, sei lá, deixem ideias, amigos, não sei o que é que vos dei dizer mais. Sei lá. Meu Deus. Amigos, já sabem que se vocês não têm graça nenhuma, até à próxima e fui.